pessoas, é detentor de uma adrenalina incrível. E eu, quando falo dele, começo já basicamente também a fazer os toques dele. Então, basicamente, diretamente da Luna para o Standard Bank, Chetequela! Oh,
fica emocionada, velho. Sempre a rir. Sim, senhora, assim que é. Só faltou uma parte nessa música, devia acrescentar uma parte. Doutora, não sei quanto é mais. Tem que contar no Santa Cruz. Abre o olho.